2, 1. Os adversários estão atacando. Vamos resolver logo isso. Inimigo avistado!
Faltam 6 minutos. Estou aqui para cuidar de você. Me salvou mais uma vez, doutor. Estou aqui. Abate duplo. Faltam 30 segundos. O tempo está contra nós. Avancem! Você tem muito o que aprender. Esse é o meu momento. Sai da minha frente ou eu passo por cima. Não fui feita para me aposentar. Ainda estou na luta. Faltam 60 segundos. A morte se aproxima. Você está na minha mira.